Em Guaratinguetá, o vereador eleito Marcos Oliva anunciou que vai doar o salário de parlamentar. Para ele, o principal papel no legislativo será ajudar a melhorar a cidade. R$ 5.600 por mês, esse é o salário que Marcos Agustin Soliva vai abrir mão enquanto for vereador de Guaratinguetá. O empresário diz que não precisa desse dinheiro para sobreviver. Ele quer ser um voluntário enquanto estiver trabalhando na Câmara Municipal. Eu objetivei trabalhar pela cidade, trabalhar pelo bem-estar da cidade, trabalhar para que a gente tivesse uma cidade melhor. E sempre bati para os cidadãos que o meu objetivo não era financeiro, não era por causa do salário. Meu objetivo sempre foi de trabalhar. Marcos Oliva, de 52 anos, foi eleito pela primeira vez vereador de Guaratinguetá com 895 votos. O parlamentar diz que vai doar o salário para entidades carentes da cidade. Quem sabe com isso a gente alavanque novos projetos para que os empresários também invistam um percentual do seu faturamento, alguma coisa, em prol das entidades assistenciais. A Câmara Municipal de Guaratinguetá tem 11 vereadores. Marcos Oliva será o único que vai trabalhar sem receber nada. Já os outros parlamentares disseram que não abrem mão do salário. Eu acho que é um exemplo que ele vai dar sim pelas pessoas. Por mais que sejam outros vereadores, eu acho que deveria seguir o mesmo que ele está seguindo pela cabeça dele. Certamente, né? Se fosse por isso, não é possível, né? Seguir seria bom, né? Porque daria um exemplo para os outros políticos, né? Que só querem ganhar e não faz nada em retorno, né, da cidade, né? E estão abertas as inscrições para pedidos de transferência nas escolas de ensino fundamental da rede municipal e para o programa de educação de jovens e adultos de São José dos Campos. Márcio Correia tem as informações. A educação de jovens e adultos é uma modalidade de ensino voltada para quem não teve a oportunidade de concluir o ensino fundamental. E podem fazer as inscrições desse curso pessoas com, no mínimo, 15 anos de idade. Quem dá mais detalhes para a gente sobre o EJA aqui em São José dos Campos é a Cristine de Ângeles, que é chefe de divisão da Secretaria Municipal de Educação. Cristine, quantas vagas foram abertas agora para 2013? O número de vagas vai depender do número de inscritos da demanda que nós vamos ter. De acordo com essa demanda, é o número de turmas que nós vamos estar abrindo em cada escola. Quer dizer, não tem limite, então, de vagas, é isso? Não tem limite. Nós procuramos atender a todos aqueles que querem concluir o ensino fundamental. E qual que é a expectativa da Secretaria Municipal de Educação para 2013, do número de pessoas que devem se inscrever para o EJA? Ao todo, nessa modalidade, nós atendemos na faixa de 2 mil pessoas por ano. Então, tem aquelas que concluem e que retomam os estudos. Então, nós vamos estar atendendo essas pessoas de acordo com essa demanda total. E onde são feitas essas inscrições e quais os documentos necessários, né, para isso? As inscrições são feitas nas escolas. Nós temos 11 escolas municipais que têm essa modalidade no noturno. E as inscrições podem estar sendo realizadas naquela escola que tem essa modalidade, que fique mais próximo para a pessoa. E o documento necessário é o RG e um comprovante de endereço. E quanto tempo dura o curso? Cada fase demora 6 meses. Na EJA 1, ela tem duração de 2 anos e meio ao todo. E na EJA 2, de 2 anos. Tá certo. Bom, quem quiser mais informações, o endereço das escolas, que é importante também, como que faz? O endereço nas escolas, quem tiver a oportunidade de entrar no site da prefeitura, tem todo o endereço de todas as escolas com o telefone. Agora, quem precisar de alguma informação a mais, pode estar ligando direto na Secretaria de Educação, no 3901-2007. Ok, muito obrigado, Cristine, pelas suas informações. Márcio Correia, de São José dos Campos, para o Band Cidade. E o Band Cidade fica por aqui. Reveja as nossas reportagens no site da TV Band Vale ou siga o nosso jornalismo pelo Twitter e participe também pelo Facebook. Fique agora com o Vale Urgente. Uma ótima tarde para vocês e até amanhã.